Bem, amigos do Quadrinhos em Cena, estamos de volta. Mais um vídeo. Na semana passada não houve vídeo, porque não deu tempo de gravar. E hoje a gente vai falar sobre esse mangazinho aqui, ó, Helter Skelter, da Kyoko Okazaki, publicado no Brasil pela editora New Pop. Então segura a vinheta que a gente já volta. Falando então sobre esse mangá, foi uma das últimas leituras que eu fiz no mês anterior, no mês de maio, tá? É bem legal, é um mangá bem espesso, tem várias páginas. Como todo mangá, grande maioria deles, né, publicado aqui no Brasil e seguindo o estilo de alguns do Japão, as primeiras páginas, elas são coloridas, tá? É um mangá que tem nudez, tá? E a gente vai acompanhar a história dessa moça aqui, ó, a Liliko. E sobre o que que é? Bom, eu quero fazer um vídeo mais curto e respeitando o tempo de vocês também. Então, se vocês gostarem do conteúdo que eu vou apresentar aqui, se foi o conteúdo útil para o seu tempo, já deixa o like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo. Prometo que não vai ficar um vídeo grande, tá bom, galera? Então é o seguinte, a gente vai acompanhar a história da Liliko, que é essa moça da capa aqui, tá? Ela é uma modelo japonesa que é mais ou menos como a gente vê hoje na mídia, né? Algumas modelos que buscam a beleza e a perfeição acima de tudo e se submetem a muitos procedimentos estéticos, como plásticas, procedimentos na pele, e que às vezes alguns destes procedimentos acabam não dando tão certo assim. Então aqui no decorrer da história, inicialmente a gente é apresentado a Liliko e vai ser mostrado, vai ser contada a história dela, mas logo no início, obviamente, a gente não vai ter tantas revelações assim, ao ponto da gente saber quem de fato é a Liliko, o que que ela está fazendo ali. Ela faz parte de uma agência de modelos, tem uma moça que é essa daqui, ó, que é a Hada, que cuida dela, cuida dos compromissos dela, e no decorrer da narrativa a gente vai descobrindo um pouco mais, a gente vai descobrindo que a Liliko passou por alguns procedimentos estéticos em uma clínica clandestina que utilizava alguns procedimentos com produtos ilegais, digamos assim. Aqui vai contar a forma que esses produtos eles eram obtidos. Eu não vou falar muito para não revelar tanto assim, porque é um mangá surpreendente. A gente consegue ler ele bem rapidamente, porque não são todos os quadros, né, que tem texto. Tem texto, mas não é tanto texto assim, como vocês podem ver aqui, ó. A arte é bem peculiar. No começo ela é estranha, a gente estranha um pouco a arte, ó, pelo jeito dos personagens, né? A característica dos personagens, logo no início, espanta um pouco a gente. Não é um mangá, para quem já é leitor de mangá, que de início você se acostuma com as imagens, né? Com a arte, por assim dizer. É muito diferente, chama bem a atenção, né? Aqui na própria arte da capa já não segue aquele caminho tradicional de mangá japonês, né? A gente vê que a personagem tem os olhos grandes, mas na arte dentro do mangá a gente vai ver que é diferente. Olha isso daqui, tá vendo? Então a gente se acostuma com a arte e a narrativa flui bem. Como eu disse, você consegue ler a revista rapidamente. Acredito que você consiga ler em, às vezes, um ou dois dias, tá bom? Então a gente vai acompanhar a história da Liliko. A história vai se aprofundando cada vez mais na carreira dela, nos problemas que ela passa por ter feito esses procedimentos estéticos, a busca por beleza e fama a qualquer custo, mesmo fazendo coisas que desagradam muito a ela. Como a gente vê exemplos disso na mídia, né, atualmente. Modelos que buscam a fama, modelos que buscam aquela pele perfeita, aquele corpo escultural perfeito, né? E que, às vezes, vivem hoje um período de muita fama, muito dinheiro, mas lá na frente perdem tudo. É mais ou menos o que acontece no desfecho da história aqui com a Liliko, tá? Ela começa a entrar em um processo como se fosse um tobogã, daí que vem o nome Helter Skelter. Além da música dos Beatles, Helter Skelter quer
dizer, um tobogã em formato circular, como se fosse uma torre, e em volta dessa torre, um tobogã. Ou, como um bom português, ladeira abaixo. Mas é mais ou menos isso, é uma série de eventos iniciais que culminam em eventos em descendência, né? Ela sofre, ela tem fama, ela tem beleza aqui no começo da HQ, só que ela se envolve em subtramas que vão prejudicar a carreira dela. Pessoas passam a investigar certas atitudes que ela toma, tá? Existe um delegado na história e ele começa a investigar a vida da Liliko. Qual era a vida pregressa dela depois que acontece um determinado crime na história e que tem ligação com a Liliko. E ele passa a investigar e descobrir coisas do passado da Lili que mostram que ela não é bem essa moça que aparenta ser aqui no mangá. Então, os eventos começam a culminar na derrocada da carreira da Liliko até o final da história, que obviamente não vou contar aqui, mas vou deixar para vocês descobrirem, caso vocês tenham interesse em ler aqui o Helter Skelter. Foi uma surpresa muito boa, um mangá muito bom que a editora New Pop trouxe para o Brasil. Se eu não me engano, ele já havia sido publicado, porque a data de lançamento dele aqui no final consta como sendo... Tem um aviso, né, de não começar a ler pelo lado aqui, né, pelo lado ocidental. Consta como sendo 2016, mas eu adquiri essa edição em 2021 e até foi depois de uma certa pré-venda que havia lá no site da Amazon. Então, de toda forma, recomendo a leitura. Se você achou interessante, eu vou deixar o link para aquisição aqui embaixo na descrição do vídeo, e vale cada centavo. Não é um mangá tão caro, você vai encontrar ele ali na média de 20 a 25 reais, mais ou menos, na data de hoje que o vídeo está sendo gravado. E tem bastante página, né? Como vocês podem ver, deve ter 200 e poucas páginas aqui, mas a gente lê rapidamente, e é um gibi, um mangá, né, que vale a pena ter na coleção. Vai engrandecer a sua coleção se você gosta de mangás, e se você nunca leu um mangá, dê uma chance, porque é uma história fechada, tá? Você tem começo, meio e fim. E uma coisa peculiar sobre a história, por que que a gente não vê, eu nunca havia ouvido falar dessa autora aqui, a Kyoko Okazaki. Ela escreveu a história em 1996, e em 96, pouco tempo depois dela terminar a história, ela sofreu um acidente, ela foi atropelada lá no Japão e ficou com algumas sequelas físicas e neurológicas por conta desse acidente. Então ela, no momento que ela terminou, ela sofreu o acidente. Em 2003, é falado aqui que em 2003 ela ainda estava passando por um processo de fisioterapia para se reabilitar, né? Estava passando por reabilitação. E na data de 2016, que a editora New Pop menciona aqui, por isso digo que talvez foi lançado em 2016, ela ainda não havia se reabilitado 100%, mas ainda escrevia e desenhava ocasionalmente. Por isso a obra foi lançada sem nenhum retoque, né? Foi da forma que a obra foi escrita em 96, ela foi lançada. A autora nunca veio aqui para revisitar a obra e tentar mudar alguma coisa, como por exemplo o Osamu Tezuka fez em Ayako. Em Ayako, ele fez a obra, ele concebeu a obra com um determinado final, porém, no momento em que a obra foi compilada em uma única edição, ele alterou o final, mas manteve em um apêndice, junto com a edição em volume único que eu tenho aqui, tá aqui em cima, o final original da obra, sem prejuízo. Você consegue ter os dois finais e fazer a comparação. Aqui não. Aqui a obra está da forma que ela foi originalmente concebida. Tá bom, galera? Então espero que o vídeo tenha sido útil para vocês. Eu queria falar um pouco mais sobre esse mangá, porque foi uma das coisas mais legais que eu li aqui agora em 2021. Graças a Deus tem muita coisa boa, tenho lido muita coisa interessante. Vai ter mais vídeos sobre as minhas leituras, tá? Nas outras semanas, nos próximos dias. E, mais uma vez, se vocês gostaram do vídeo, se foi útil para vocês, se eu respeitei o tempo de vocês, eu só peço o seu like, a sua inscrição e compartilhe o vídeo aí com a galera, tá bom? Vamos trocar uma ideia nos comentários, vamos
conversar sobre o que vocês têm lido, se vocês já leram Helter Skelter, quais as suas opiniões, tá bom? E se vocês forem comprar os seus mangás, os seus quadrinhos, considerem utilizar o nosso link da Amazon, que também vai ficar aqui embaixo na descrição, porque fazendo dessa forma, vocês ajudam o nosso canal a crescer e trazer cada vez mais novidades em matéria de quadrinhos. Tá bom, galera? Muito obrigado, que vocês tenham um ótimo final de semana e a gente se vê no próximo vídeo. Um abração. Valeu.